meu nome é José Justino dos Santos. Aí eu nasci no dia 14 de dezembro de 37, em Tanquidaca, às 2 horas da tarde. O nome do meu pai chama-se Justino Moné dos Santos. E a minha mãe, Benice Alves dos Santos. Era tudo agricultor. Agricultor. Na época que eu morava lá em Tanquidaca, eu não ajudava, era muito pequeno, sabe? Aí foi quando eu saí de Tanquidaca, saí de lá de idade com. Saí lá de, em 45, cheguei aqui no Poção com idade de 8 anos de idade, né? A gente veio lá do Poção, meu pai morava mais meu avô. Aí meu avô chamou meu pai para vender a fazenda e cada um comprar as suas propriedades, sabe? Aí meu avô vendeu a fazenda, aí comprou uma fazenda aqui na Mangabeira, do homem por nome de Joventino, que era do Arco do Cruzeiro, sabe? Por nome de Joventino. Aí meu pai veio, comprou uma fazenda aqui no Poção, um cidadão por nome de Satille. Aí a gente veio pro Poção, né? Aí quando eu cheguei em Poção, ele foi com idade de 8 anos. Aí meu pai era agricultor, aí foi trabalhar de roça, sabe? Aí eu fui para a escola, não, naquela época não tinha escola. Aí eu fui estudar, era longe, fui estudar no, lá no, na Pitombeira, lá no Mané Gomes, numa escola que era do finado, do Nezinho Potássio, era um do Arco Cruzeiro, sabe? A minha professora se chamava-se Letícia. Aí estudei lá um ano, mas a estrada ruim naquela época, né? Aí meu pai foi chamou uma professora, aí botou para ensinar a gente em casa, lá no Poção, eu e duas irmãs, sabe? Uma irmã, duas irmãs. O nome da minha irmã é uma, a mais velha é Maria Benício dos Santos e a outra Terezinha Benício dos Santos. Aí ela ficou lá um ano, aí depois casou, aí veio morar em Arapiraca, né? Aí eu fui para outra escola, lá pertinho, a minha professora se chamava-se Antônia Sarrapião. Aí eu já estava assim com uns 11 anos de idade, né? Aí meu pai trabalhava na roça e eu tomava conta das coisas. Aí ele. Meu pai disse, olha, eu vou botar você, internar você lá na Satuba, sabe? Onde o doutor Moacir estudava lá interno naquela época, né? Aí eu disse, olha, meu pai, eu não quero, porque é o seguinte, é o senhor sozinho, as duas irmãs, e a gente, um pessoal rico, não tem precisão dessas coisas, eu não quero ficar tomando a fazenda. Ele disse, e tá certo, meu filho, está. Então eu fiquei na fazenda. Meu pai trabalhava. Aí fazia roça, plantava roça, ele colhia muito algodão, muito feijão. Aí vendia aqui no comércio, né? Aí eu fiquei cuidando da fazenda e cresci com 17 anos, 18 anos. Aí chamei ele para a gente fazer uma vacaria, né? Aí eu estava lá de tarde, umas 4 horas da tarde, lá vinha um cidadão tangendo uma vaquinha, uma vaca parida, mestiça, ainda hoje me lembro, uma vaca por nome até de coração, sabe? O homem chama-se Safredo. Aí chegou lá, disse, boa tarde, disse, boa tarde. Eu queria pedir aqui um arrancho para eu dormir aqui, que eu estou vendendo essa vaca, sai vendendo as fazendas, o senhor não quer comprar, não? Aí eu olhei para a vaca assim, disse, não quer não, tem muito gado aí, para que eu quero? Não, moça, só essa vaca aqui dá 10 litros de leite. Naquela época falava em vaca turina, né? 10 litros de leite. Aí eu olhei assim, se o senhor compra a vaca, e o senhor, junto com o leite dessas outras aí, só vai vender na rua que o povo compra. Aí eu disse, chamei minha mãe, eu combinava com ela, ô minha mãe, eu vou comprar essa vaca. Uma vaca bonita, dá muito leite. Ela disse, é, compra, meu filho. Disse, quanto é a vaca? É tanto. Aí eu cheguei, dei duas, não via gorda na vaca, sabe? Aí ele disse, vou levar, vou apurar. E daqui uns 8 dias eu passo por aqui de novo. Se fosse agradar a vaca, eu trago mais outra, tá certo. Quando foi, aí disse, olha, 4 horas da tarde. Sou prendo a vaca e tiro o leite dela e dê farelo, pasta de algodão e dê palma a ela que ela vai dar o leite. Aí prendi a vaca, foi no outro dia, tirei o leite, sei que juntei com o leite da vaca, deu uns 8 litros de leite, com as outras deu 10 litros. Aí eu peguei e botei o leite num litro, né? Tampei a tampa com sabugo, botei a cangaia no cavalo, aí vim vender. Mas você, aí, sim, aí meu pai quando chegou de noite, mas minha velha, eu não queria ser com a vaca turina. É muita despesa, não sei o quê. Não, mas não quer, deixa, que ele comeu com a minha mãe, né? Aí eu sei que eu botei o leite no litro, tampei de sabugo, botei na cangaia e vim vender aqui na rua. Quando cheguei ali no Arco do Cruzeiro, no Arco dos Gomes, sabe? Era pouca casa, aí eu disse, ó, o leite.
Aí o pessoal correu tudinho para comprar o leite. Aí eu vendi o leite. Aí o pessoal, o senhor ainda vem trazer, mas venho? Aí peguei o dinheiro, olhei assim, cheio de prata e tal, eu botei no bolso. Aí vem caminhando, aí encontrei um homem que vendia pão, sabe? Chama-se Pão da Maravilha. Quem entendeu como que não tem espia? Eu disse, eu quero comprar que eu estou com dinheiro. Ele parou, comprei aquele pão doce bonito, né? Aí comprei uma cocada, aí saí comendo montado no cavalo. Isso o negócio vai dar bom. Quando cheguei em casa, aí só é minha mãe, para aqui, ó, dinheiro. Aí ele olhou assim, foi meu filho, foi. E eu vou botar uma vacaria. Aí fui lá, um vizinho lá, disse, faça amanhã umas caixas assim de taba, para colocar o leite dentro, né? Aí disse, mas não quero que você vá vender leite não. Manda uma pessoa, eu fui chamar um filho de morador só, você vai vender esse leite, amanhã eu vou pagar você por semana ou por mês. E você chega lá no Arco dos Gomes, tem um pessoal, já tem as freguesias, pode vender o leite. Ele disse, está certo. Aí tirou o leite, vendeu. Quando foi com os 8 de homem, chegou, sabe, com mais umas duas vacas. Aí fui comprando, pai, vou botar uma vacaria. Disse, bote. Meu pai tem condições, é capitalista. Eu sei que aí botei uma vacaria, comecei a trabalhar e tal. Aí fui trocando aquele gado ruim para o gado bom. Aí eu estava já com 18 anos de idade, sabe? Aí já estava com uma vacaria boa. Aí, tudo estruturado, meu pai trabalhava muito, plantava muito feijão, muito algodão, e comerciante. Aí eu fui, estruturei toda a vacaria, ia para comprar gado aqui em Sergipe, comprar, vendia, né? Plantar palma, capim na fazenda, acompanhando meu pai. Aí quando foi, com 21 anos, aí eu casei, né? Aí a minha esposa é de Quebrão, veio mora em Belém, aí compraram, meu sogro comprou essa fazenda aqui no Mocó, né? Aí eu passando a cavalo, aí só chegou um fazendeiro, comprou aquela fazenda ali, e tem umas meninas bonitas, umas três moças bonitas. Aí eu passei assim, olhei, aí me agradei de uma, né? Eu digo, vou casar com essa moça. Aí chamei ela, disse, aí fiz amizade com o irmão dela, né? Aí vou casar com essa moça. Aí chamei, você quer casar comigo? Ela disse, quero. Ela tinha 18 anos, que é minha mulher, né? Salete Barra dos Santos. Aí fui, gente, para casar com ela. Aí o meu sogro, não queria, naquele tempo não tinha pensamento, né? Aí fui, vou casar, vou carregar você para casar. Aí passei um dia de segunda-feira, vinha da fazenda, passei a cavalo, cheguei lá, só eu vou à rua e vou deixar o cavalo aqui na rua e vou mandar pelo faqueiro, leiteiro, e vim carregar você para casar. Você quer? Disse, quero. Aí deixei aqui o cavalo na rua, voltei, botei ela dentro de um carro. Aí ela disse, vamos para Quebra-Anguro, para casa de um tio meu. Eu digo, bora. Cheguei lá, ela disse, parei lá, ela disse, só é meu tio, eu venho fugida. E vim casar para casa com esse rapaz. Ele disse, tá certo, fazer o casamento. Aí voltou, meu sogro não gostou e tal, mas depois se uniu, né? Aí fez o casamento. Aí eu casei com 21 anos. Aí eu casei no dia 1º de julho de 1980, né? De 58. Aí ela tinha 18 anos e eu com 21 anos, né? Aí fiquei lá na fazenda com meu pai e tal, plantando palma, capim. Aí estruturei a fazenda, ficou a fazenda bonita e tal, fiquei com a fazenda. Aí começou a aparecer o filho mais velho e a Quitéria, e foi aparecendo o filho e tal. Aí eu estava com a família já, tudo grandinho, sabe? Aí botava para estudar aqui na rua. Naquele tempo, estudar no Instituto São Luís, né? Estava no Instituto São Luís. Aí eu disse, olha, meu pai, eu vou fazer o seguinte, eu vou botar meu filho tudo para estudar. Se formar, está certo. Meu pai é rico, capitalista, né? Eu com condições. Aí fiquei trabalhando na fazenda, tal, 58, 59, 60. Aí foi tal, tal. E crescendo, aí comprando um ganho em Sergipe, vendendo tal, em Minas. Aí foi quando foi em 69, sabe? Aí muita coisa na fazenda, a fazenda muito estruturada, muito bonita. Aí começou em 70, né? Aí sempre em janeiro, as trevas, aquele pessoal deu as trevas de janeiro, tava mais não farta, né? Aí quando foi em janeiro, não choveu, né? Em 70. Em fevereiro não choveu, em março não choveu. Aí começou a seca, já secando o pastudinho, secando tudo. Aí disse, olha, meu pai, o negócio tá ruim aqui. Aí começou a cair gado, sabe? Cair gado e tal. Aí a vacaria foi enfraquecendo. Aí quando foi em março, não choveu. Eu digo, olha, se chegar a abrir um chuveiro, vai acabar tudo aqui. Aí a gente tava arrancando já a soca de abacaxi para dar o gado, sabe? Passando fome. Quando foi em maio, não choveu. Aí pronto. Aí começou a seca. Aí começou a morrer gado. Aí morreu quase gado, quase tudo. Sei que quando foi em São João, foi que choveu. Aí ficou somente umas 20 cabeças de gado, né? Mas meu pai era um homem estruturado, capitalista.
Aí eu tinha negócio no Banco do Brasil, Banco do Nordeste, né? Disse, rapaz, negócio tá danado. Aí fui, chamei um técnico. Ele foi lá na fazenda, estava um agrônomo, sabe? Quando chegou lá, ele olhou assim, só, moça, aqui é o seguinte, só tem um detalhe para vocês aí. Essa fazenda está toda contaminada, está toda doente a terra. Tem muita carcaça de animal morto, a seca muito grande. Você fala assim, vai passar com ela 5 anos, deixar e matar ela, para quando tiver o mato grande, botar fogo, queimar para, entendeu? Para a terra ficar só de que a terra está doente. E pega essas ossadas aí e cavar e fincar para deixar para lá. Eu disse, tá certo. Aí ele foi-se embora. Quando chegou no meio, pensei assim, disse, meu pai, sabe uma coisa, eu estou desgostoso daqui e vamos vender a fazenda, está venda. Aí tinha um cunhado meu lá na fazenda lá, né? Aí vendia a fazenda. Vendia o Alonso de Andrade, trabalhava na agência aqui, né? Aí vendia o Alonso de Andrade, naquela época, 60 conto naquela época, né? Aí fui no banco, acertei o banco, tinha condições, aí subo o resto do dinheiro. Aí meu pai disse, eu vou comprar uma propriedade na zona da mata. Aí chegou um cidadão lá em casa e disse, o senhor tem uma fazenda que dá para você. Onde é a fazenda? Ele disse, no Engar. De quem é a fazenda? Do Milton Alves. Aquele do, tem um prédio lá, o Milton Alves, sabe? Tem um prédio lá no comércio, Milton Alves. Aí eu fui olhar a fazenda, me agradei. A fazenda era pequena, quase sem as tarefas, né? Aí eu olhei assim, quanto é a fazenda? Ele disse, 50 conto, naquela época, né? Aí eu digo, dessa dá para mim, né? Aí chamei meu cunhado, aí falou o seguinte, é você e duas irmãs. Agora vamos dividir. O meu pai já trabalhou muito. E eu não quero que ele trabalhe mais. E cada um faça o seu agora. Vamos comer, vamos. Eu vou dar, dei 100, dei. Foi 10 conto a ele, acho que foi. E uma casa boa no, ali no, na Rua Brasília. E foi, vai comprar uma propriedade para você. Vá comprar uma propriedade para você. Dá para comprar, dá para comprar. Aí chamei minha outra irmã, dei uma parte a ela, que o esposo dela, o pai era gente rico também, né? Aí comprou aquela esquina ali, não tem hora ali na esquina ali na praça que joga, na praça ali. Aí fui e comprei a minha, né? Lá, comprei a bananeira aí, desci para lá com um gadinho pouco, só umas 20 cabeças de gado. Quando chegamos lá, botei o gado lá, muito pasto, tinha água, né? Já, aí tinha chovido, né? Aí eu fiquei pensando assim, rapaz, que negócio danado. Olha, pai, eu não quero mais negócio com vacaria, mais não. Aí fiquei lá no terreno. Aí quando eu ia descendo pro terreno, foi no meio de outubro, foi. Quando eu ia descendo pra fazenda, que desce pro Ingá, aí desse lado aqui, vi um cara parou, deu com a mão assim, aí disse, moço, queria falar com você? Disse, pô, não. Aí era o filho da bananeira, né? Quer que há? Rapaz, foi você que comprou essa fazenda no Ingá, foi. Ele disse, eu queria falar com você. Pois não. Aí desci do carro, entrei para lá. Senta aí, eu sentei. Uma casinha pequena, aí uma geladeirazinha, uma garrafa de pitu em cima, sabe? Aí eu disse, o que é que esse rapaz quer comigo? Aí ele disse, eu tomo cachaça, tomo, uma pituzinha, todo. Ele disse, olha, eu queria falar um negócio com você. Você comprou aquela propriedade ali, é muito boa. E a terra aqui para plantar fumo. Você quer entrar numa sociedade mais eu? Aí eu disse, como assim? Para nós comprar adubo. Torta aqui, adubo aqui, fornecer os agricultores aqui para a gente ganhar dinheiro, cara. No fim do verão, no fim do ano, a gente compra as folhas e vende e ganha dinheiro. Aí eu pensei assim, ó, depois eu lhe digo. Aí disse para cá, que eu cheguei em casa, comecei meu pai, disse, vou entrar na propriedade de sócio com um cara rico, um cara pobre, que não tem nada na vida, né? Mas que ele não tinha crédito na agência, daí eu tinha, né? Aí eu disse, pai, isso é alguma coisa. No fim do ano, essa safra de fumo, eu não entendo, não vai dar boa. Esses agricultores não vão pagar e o prejuízo, eu vou responder pelo prejuízo, né? Essa parte não dá certo, não. Aí, se você planta fumo, aí eu fui e plantei fumo, né? Primeiro ano plantei fumo, aí, no fundo, foi uma safazinha boa, né? Aí ele foi, me vendeu a torta, vendeu o adubo, né? Ele me vendeu, foi lá, levou. Quando foi no fim do ano, vai lá, pesado, foi, vendia ele. Aí tudo bem, né? Aí eu, rapaz, fico tomando fazenda, que vou comprar gado em mina, né? Eu comprava gado e vendia. Aí, no outro ano, plantei muito fumo, sabe? Aí plantei muito fumo, aí deu uma safra boa. Aí veio um inverno pesado, rapaz, um inverno pesado em 76. Aí veio aquele inverno, muita chuva, foi em 75, foi. Aí eu rolei o fumo, aí foi prejuízo. Eu disse, vixe, tá vendo, meu pai, só tô desgostoso. Nessas alturas, eu trazia o meu para a rua, sabe, estudando na rua, já tá grandinho. Aí eu fiquei pensando assim, sabe, meu pai, essa propriedade não dá para mim, não.
a piada era pequena, e eu não quero plantar fumo mais não. Aí vendi, fiz um negócio, paguei lá e peguei a propriedade e vendi, sabe? Aí eu estou em casa, morando na rua Dom Jonas, sabe? Eu vim na escola, vim já grandinho, tudo estudando. Aí chega um cidadão batendo na minha porta e disse, o senhor quer o Sussurro? Eu digo, sou. O senhor quer comprar uma fazenda boa onde? Pai, eu vim de uma propriedade agora e dei um ano de prazo, a metade do dinheiro. Eu tenho uma fazenda boa, ele vendeu o senhor, bora olhar. Aí o senhor onde é? No município de Canapi. Pô, não vou não, que é longe. Moro lá, eu faço questão de só olhar a propriedade. Aí fui, mas ele olha a propriedade, quando cheguei lá, o homem da propriedade estava lá, disse, olha, eu tenho essa aqui com 2.000 tarefas, água por todo canto, ribeiro, muita mata, foi em outubro, feijão à toa, milho, muita coisa, broba, que terra boa. E tem outra ali pequena com 600 tarefas, com 90 vacas, casa boa. Bora olhar, quando cheguei lá, a gradeira pequena, mas 600 tarefas de terra, né? Não dá, vamos fazer negócio aquela outra. Aí voltei, quando cheguei lá, ficou olhando assim, ele disse... Quanto é a propriedade? Ele disse, a propriedade é 150 conto. Aí eu olhei assim, disse, olha, eu só não vou com a sua propriedade porque eu vim de uma propriedade e dei um ano de prazo na metade do dinheiro. Ele disse, olha, a propriedade é o seguinte, eu só não estou de graça o senhor. Agora, o senhor fica com a propriedade, no fim do ano você me dê, o senhor me dê a parte que você quiser dar, e no fim do ano você paga o resto. Aí o senhor vou botar preço, mas já era de graça a propriedade, disse, não. Se o senhor quiser ficar com ela, bem. Se não quiser, fica aí pro fogo do fim do mundo, que eu vou embora. Aquele se mora no Mato Grosso. Tinha acontecido um problema com os filhos dele para lá, né? Eu disse, é minha propriedade. O senhor adquiriu essa propriedade como assim? Eu perguntei isso. Disse, aquela de lá eu trabalhei e consegui do gado lá. E essa daqui é uma herança da minha mulher. A minha mulher, ela é subindo o Valdeirede. Certo. O senhor vai em Santana, tem um parente meu que trabalha no que está com todos os documentos de procuração. E lá ele assina para o senhor a propriedade. E me dê esse, eu estava com uma picape nova lá, e me dê esse carro novo, aí no negócio, se o senhor quiser dar, está feito o negócio. Eu disse, oxe, está feito o negócio, né? Aí fui lá, deu o carro que tinha a propriedade, fiquei com a propriedade, pai. Quando foi em janeiro, né? Em novembro, aí o rapaz tinha comprado a propriedade minha, com o padre João, foi me pagou, né? Aí eu fui lá. Ele disse, traga um carro novo para mim. Eu fui comprar uma picape aqui no Zé Pivete, aqui na Mandacaru, sabe? Mas foi 6 contos, foi 7.500. Cheguei, disse, fica com esse carro aqui. Aí vendi ele, acertei um negócio com ele. Aí, a areia, choveu areia, terra, plantei a roça e tal. Aí o feijão estava desse tamanho. Aí o cabo chamou, disse, vai fazendeiro. Aqui o feijão apatou mesmo. Aí plantei de feijão e tal. Quando foi em meio de Santana... Aí fez 19 dias de sol. Pronto. Aí correu o boato. Olha, está tudo perdido aqui. Eu disse, aí fiquei assim, eita, meu Deus do céu. Está tudo perdido aqui, a seca terrível agora. Outra seca. Assim. Foi em 77. Aí eu disse, vixe, nossa mãe de Deus. Aí perdi, aí pronto. Perdi o feijão tudinho. Aí fui me desgostei, cheguei em casa e disse, minha mãe, meu pai, eu vou vender a propriedade. Ele disse, é uma seca terrível, eu estou desgostoso. E eu vou vender, não quero mais terra mais não. Quebrando a cabeça, eu já estou aqui, morando na Rua Nanere, o senhor não quer mais que você trabalhe. Minha mãe também, eu vou vender, vou cuidar dessa atividade. Eu disse, venda? Eu peguei e vendi a propriedade num cara da Palmeira, sabe? Aí, quando cheguei aqui, fiz o negócio, né? Aí o senhor Adalberto, o Louro do Feijão, me chamou assim, só tem uma propriedade que dá para você? Cheguei na fazenda nossa, na fazenda nova, na Jarmataia. Aí eu comprei o terreno para lá. Aí empreguei o dinheiro para lá e tal. Aí veio aquela seca de novo, sabe? Aí eu peguei, vendi, desgostei, a família já está tudo grande. Mas vocês estudem, que eu tenho para dar é vocês estudem e tal. Que eu quero que vocês formem tudinho. Mas eu tenho meu padrão de vida, né? Aí perdi os gostos de propriedade, pronto. Aí fui cuidar. Dormindo do carro, e eu comprando gado, vendia, negociava e tal, fazendo negócio e tal, não quis mais saber de propriedade. Aí foi quando meu pai faleceu, aí depois faleceu minha mãe, pronto, aí não quis mais negócio de propriedade, pronto. Aí foi que eu entrei, negócio de política, o Silvio me chamou, sabe? Sula, eu quero que você perto de mim, que era meu amigo lá do banco, na política, em 88, mas ele fiquei, tá, então, aí depois Alexandre me chamou,
Aí fiquei negócio político, para lá e para cá, pronto. Aí foi que me aposentei, pronto, aí me estabeleci, pronto. Aí fiquei quieto agora. O meu pai, ele faleceu de problema de coluna, né? Ele morreu novo, faltou um dia para 80 anos. E a minha mãe foi de negócio agudo, que ela fumava muito, aí faleceu, né? Minha mãe faleceu nova, aí faleceu. Meus filhos têm meus filhos são 13 filhos, da minha mulher que sou casada, né? Aí tem Lourival, tem Quitera, tem Dorival, Niraldo e Nen. E o Roberto foi o que faleceu, né? É, e o Josemildo, né? Pronto. Quer dizer, são seis, né? E as mulheres são a Quitera, Maria Cissa, Edna, Rosineide e Rosângela. Então, é. E da outra mulher são Marlon, Marlona, Berlana e Jô, que é o nome dele, né? Pronto, com a outra mulher. Meus avós, o pai do meu pai chama-se Lourenço Taruga, e a minha avó, que é a esposa do meu avô, é Luzia Maria da Conceição. E o avô da minha, o pai da minha mãe, meu avô, João Alves Bezerra, e minha avó, Candinha Alves do Santo. Quando a gente morava em Tenquidaca, eu não vinha falar nem Arapiraca, né? Foi que meu pai, quando meu avô, quando vindo lá, comprou aqui na Mangabeira, meu pai veio aqui para Arapiraca, aí foi quem comprou, a gente veio para cá. Quando a gente fez a mudança, aí a minha mãe, meu pai veio a cavalo, e minha mãe veio, a gente veio, a muda veio em carro de boi, em três carros de boi, naquela época, né? Aí eu era menino pequeno, e vinha montar no carro de boi, três carros de boi. A minha mãe veio com umas coisas, sempre tem que dar aquela barra de umas 4 horas da madrugada, aí vinha, atravessamos ali, a estrada que vem de Tanque d'Água, né? Passamos naquele cuscuz ali, né? Aí a estrada é para o Taquarã, a estrada velha. Aí descemos, quando chegamos no Oito d'Água de baixo, aí já era meio dia, aí os carreiros encostaram os carros lá, descansaram, comeram. A minha mãe trouxe muita comida, peru, muita carne, coisa, aí comeram. Aí quando foi de Tarezinha, aí a gente encangaram os bois, vinha, eu montava no carro de boi, eu e minhas duas irmãs, sabe? E minha mãe de pé, tal. Aí atravessamos ali, não tinha ponto de poção, ali era por trás ali a estrada, né? Aí a fazenda, não tem ali onde mora o TT, a fazenda ali para baixo ali, sabe? Ali para baixo. Aí chegamos na fazenda lá, abaixo de umas 10 horas da noite. Aí que chegou, fui dormir, menino pequeno, quando amanheceu o dia, aí tudo estranho, aquele negócio tudo estranho. Aí eu fiquei assim, minha mãe, eu quero voltar. Aí eu fui beber água. Chegou água saluba. Não, eu não quero, mãe, eu choro, eu não quero voltar, vamos embora, mãe, eu quero voltar, quero ficar, não. Aí ela foi, pegou o açúcar, botou dentro do pote, né? Aí mexeu, toma, meu filho, a água. Aí bebi, aí ela disse, não sabe perrei, não, vou arrumar água. Mas a água ia pegar na beira do rio, eles pegaram a saluba e bebia, sabe? Mas aí um vizinho lançou, a gente vai pra água aqui, boa, sabão, no brejo, no doutor Moacir. Aí ela pegou o cavalo, mas botou os caçoar, aí botou dois potes, aí chamou lá um vaqueiro, um rapaz lá, bora buscar água. Eu digo, eu vou, que era sabidinho já, né? Bora, montei no cavalo, foi quando cheguei lá, no brejo ali. Aí o pessoal pegava água ali, muita gente ia pegar, bater roupa, aí enchi os potes d'água e vim. Aquela água com gosto de mato verde, aí botei naquela jarra na cozinha, né? Era uma casa grande, na cozinha. Aí comecei a beber água, aí pronto. Um dia, outro não ia buscar água. Eu disse, mãe, deixa que eu vou buscar. Aí meu pai começou a trabalhar, bocar mato, fazer roça. Aí vou fazer um açude, né? Aí cavou o açude. Aí chamou os trabalhos para cavar no picareta, né? Aí cavava, quando era meu dia, aí ele pegava aqueles picaretes, escavador, e botava assim naquela sacola, um saco lá, aí vai mandar o ferreiro bater para ficar moladinho. Aí botava no cavalo, na cela e ia. Tá, batia e trazia, mas sabia, né? Aí cavou, aí pensou que não, bateu uma trevoada. De janeiro, bateu a trevoada. Aí a gente tapou assim, estrada, que vinha aquela bagaceira de estico de cavalo, estico de gado, tá? Aí passou aquela bagaceira, encheu o açude lá. Quando encheu, disse, agora tem água mesmo, né? Tem água mesmo para beber. E para tomar banho, você tomava banho no rio, poção ali, sabe? Você pegava aquele sabão preto de fazia de mamona, ixi, rapaz.
tomava banho ali, mas o rio de Poção aqui tinha muita água, muito peixe, muita coisa, tomava banho para os meninos. Aí dali fui crescendo, também eu fui fazendo açude, tal, tal, aí fiz uma propriedade, eu fui crescendo. Aí também meu pai trabalhando, trabalhou, plantava muito milho, feijão, algodão. Aí vendia para Viçosa. Quando era, vendia aqui no Alto Cruzeiro, tinha um desimportado, tinha o... Vendia aqui na roça, o seu Ramiro, sabe? Comprava muito, meu pai entrava muito algodão, muita roça, né? Aí eu fui crescendo, que sendo mais minhas irmãs. O Civilinho, eu conheci ele, ele trabalha no Banco do Nordeste, né? Um amigo de muito tempo no banco, né? Eu trabalhei no Banco do Nordeste, foi 30, uns 40 anos no Banco do Nordeste, não, uns 30 anos. O primeiro banco que eu negociei foi no Banco do Brasil, de Palmeira, né? Depois veio para aqui, para Arapiraca. Aí depois de Arapiraca, foi para Penedo, quando eu estava no Engar. Aí de lá, de Penedo, transferi para aqui. Eu fui para o Banco do Nordeste, tinha uns empréstimos melhor. Aí lá, o filho estava lá e ficou com meu amigo e tal. Aí saiu o candidato a prefeito, a primeira vez, né? Ele sumiu 6 anos. Aí me trouxe com ele, já era um amigão, tal, tal. Aí ganhei uma eleição. Aí depois ele saiu, candidato de novo, ganhou. E eu sempre acompanhando ele, tá? Toda vez eu acompanho o filhão, gosto dele como amigo, tal. Um amigo meu de... Sempre para todos os cantos que ele assim, político me chama. Ainda hoje, quando tem... Chegou o fulano e tal, o Elário Magalhães, o governador está lá em casa, o Fernando Collor está em casa, o Renan Carilho está lá em casa. Aí liga para mim, chega para buscar o sul, eu vou para lá. O Théo Vilela, entendeu? Tudo eu vi do companheiro, eu gosto dele. Sabe? Agora, depois que ele agora saiu fora de política, ele já está em política, mas não anda mais, está com problema de saúde, mas sempre acompanha ele. Aí, quando ele ganhou, aí foi o Sebastião ser secretário de finanças, aí chamou para ir lá para finançar, assessorar ele. Aí foi que a gente perdeu. Aí o Ronaldo Lessa era governador, demorou deputado, aí deu a ele para ele ir para a Funesa, ser o presidente da Funesa. Aí ele vai para lá, mas eu, rapaz, vá para lá, pai. Eu fiquei mais ele. Aí depois ele falou, eu vou sair, os problemas de política, e você fica aí. Aí fiquei lá. Aí foi, depois veio o professor Erasmo, né? O professor veio o professor Guedes, aí foi que eu saí de lá, pronto. Aí fiquei, estava me aposentando também, aí fiquei só com a turma, acompanhando a turma. Eu me candidatei para vereador 2 vezes. A primeira vez eu quase ganho, foi, faltou pouquinho. E na outra eu tirei pouco, mas na primeira vez foi com o Zé Alexandre, entendeu? O Zé Alexandre que me chamou, rapaz, não, você vai, que foi meu amigo, bora. Aí eu quase ganho. Aí eu já, o Maurício Ferreira me chamou assim, só Sula, vai ser um candidato pelo PSB, que era meu partido, você vai ser eleito. Aí no outro dia os votos apareceu, né? Que era 2 para 1, 1 para 3. Depois o pessoal, sabe quem foi o voto? Foi falando de tal. Aí também ficou tranquilo, né? E na outra vez eu tirei. Tem até muito voto mesmo, não deu para se candidatar, né? Não deu para ganhar, não. Aí eu disse, agora sabe a coisa, vou me desistir, ficar só acompanhando mesmo. Aí tinha aquele candidato lá no Poção. Aí a mulher disse, olha, os votos daqui do Poção, quem dá o Sul é eu. Aí o cara disse, aqui não adianta não, senhor. Quer 1 para 2, 2 para 4, não adianta não. Aí o marinheiro de primeira viagem, né? Aí pronto. Quando eu saí lá da fazenda, lá da bananeira, eu já morava na rua. Sabe, meu menino tinha comprado casa na rua, Dom João, eu morava lá que estudava, minha mulher estava quando eu estudava, né? Eu todo isso ficava absolutamente. Quando o ministério lá do Instituto São Luís foram para o ginásio, tudo isso fizeram o ginásio lá no Bom Conselho, né? Aí estavam se preparando, as coisas que fazer. Aí de lá eu fui morar no Premê, né? No Premê. Na rua Premê. Aí do Premê vim para aqui, pronto, aí daqui fiquei. Aí a família foi para Maceió, pronto, fiquei daqui para Maceió, pronto. Não, quando eu cheguei aqui, comprei essa casa aqui, eu troquei a de lá nessa daqui, né? Achei aqui pertinho para a rua para estar no Senado, né? Aí eu cheguei ministrando, ah, mas pai, pegar uma casa daquela boa, porque não sei o que, dando essa casinha aqui. Minha filha, eu estou dentro da rua, né? E lá é longe para ir para o Senado, né? De noite, né? Aí ficaram assim, tá certo. Aí deu uma arrumada nela, ficou... Mas quando eu cheguei aqui, não tinha essas casas assim, tinha mais poucas casas, né? Aí foi que melhorou mais, remodelaram tudinho. Aí foi quando veio aquele mercado para aqui, tudinho, eu disse, deixa você, rapaz, eu tive uma visão boa, né? Aí fiquei aqui. Aí foi que eu me já tudo fazendo vestibular, se preparando, aí foi que me preparei, fui comprar uma casa em Maceió, comprei uma casa em Maceió e pronto. Aí vim então lá, aí eu vou e venho, né? E tem sítios lá. Agora quando eu cheguei aqui, a rua era fraca, sabe? Aí se vindo com a sua rua aqui. Ficou bonito agora, tá uma rua bonita agora, né? E pertinho, botaram o mercado para aqui, pronto, ficou bacana agora. Digo, tá vendo? Para mim que é bom, para o Senado. Vou e vem, né? Aqui os pessoal velho aqui, quando eu cheguei aqui, antiga aqui, que morava aqui, morava um vizinho aqui, por nome de Zé Maço, que era um marchante, né?
por nome de Zé Márcio. E morava esse rapaz aqui de frente, que é até um compadre meu, por nome de finado, ele era machando, apelido Zé Piau, aí faleceu de uma batida, morava aqui de frente. Pronto, era o mais velho que eu conhecia aqui, quando eu cheguei, sabe? E o resto aqui foi tudo mais assim, gente novato e tal. A minha diversão que eu gostava era só era vaquejada. Todo o meu esporte foi vaquejada. Eu nunca vaquejava, só minha vaquejada e política. Podia ser onde fosse o comício, eu ia, eu gostava. E então de vaquejada, corri boi na Caatinga, e fui muitas festas no Serra do Japão, fora assim, vaquejada, a Bahia, para todo canto eu gostava de vaquejada. Carlos Bom, esporte, todos eu gostei. Ainda hoje eu não corro mais, mas eu gosto de vaquejada. Há poucos dias, o Zé Alexandre esteve aqui, me convidou, aí fomos lá para Maceió. Vim quando você mais por aí, Farrana? Às vezes esse pessoal velho, né? Cheguei lá, fomos lá para o Bar do Pelado, ali na Massagueira, né? Aí chegou o Theo Vilela, que tinha o doutor Zé Peixe, que era meu compadre. Aí chegou uma turma do ano de fora, aí começamos a falar em vaquejada e tudo bem, né? Aí depois chegou o irmão dele, aí começamos a tá aí terminando boiando, aquela alegria toda, nem aqueles tempos antigos, né? Todos eu gostei de vaquejada, ainda hoje eu gosto, é de festa. Né? Eu só eu gostasse só música assim, mais daquele negócio de sofoneiro. Aí depois agora mudou só o negócio de aquelas músicas assim de acaba cantar música, tocar violão, de maduro, responsável, esse cantor antigo, sabe? Eu gostei dessas coisas, e vaquejada. Aquela estuada. Aquela estuada, Naquela mesa ele sentava sempre e me dizia sempre o que é viver melhor. Naquela mesa ele contava histórias e hoje na memória eu guardo e sei de cor. Quando era na época de fumo aqui, vou dizer uma coisa, a cidade botava fumo. Quando eu plantei fumo, você botava assim nas portas, pronto, na hora assim, era cheio de fumo, o pessoal de instalar, e no salão, acabei buscar na roça para botar na casa do povo, tal, tal. Aí era cheio, aquele mal cheio de mas ninguém ligava com aquilo não, sabe? Aí quando era de noite, o cara vinha pegar os fumos para enrolar e levar os talos de fumo para jogar fora, sabe? Aí bem cedo, o menino já andava atrás, de, bota fumo aqui para instalar, aí instalava, ficava aqueles meninos tirando aquelas urinhas do fumo para vender, para comprar confeito, aí o dinheiro rolava naquela época, o dinheiro rolava para todo mundo, para menino, menina, tudo. Não, o pessoal, bota fumo na minha casa, bota na minha casa que está faltando. Não dá para quem queria o vencimento, né? Aí você queria trabalhador, que nem eu chegava e encostava a caminhonete lá ali na rodoviária. É muito aqui cheio de gente para sair para trabalhar, quebra fumo, está fumo varado. Agora hoje ninguém mais pode pegar em fumo, ninguém pode trabalhar mais, né? Mas naquela época era bom. O dinheiro corria, todo mundo pegava em dinheiro, todo mundo pegava em dinheiro, né? Chega, ei, bota fumo para mim, tem água para mim, toda casa instalava fumo. No começo nunca trabalhei, só fumo, só negócio de gado. Eu comprava gado em Sergipe, Minas Gerais, quando pegava a safra lá, maio e São João. Aí começava o inverno lá, que não dá, que é muita chuva lá, aquela ladeira, pronto, aí parava. No começo sempre só fui gado. Uma feira, quando eu cheguei à feira, era ali lá embaixo a feira, sabe? Ainda hoje me lembro, tinha um pé de pau lá, tinha um pé de pau lá grandão, chama-se até, acho que era a piraca. Aí o pessoal matava os bodes, né? Aí vendia lá e o açúcar, aquele açúcar de forma, aquele açúcar preto de forma, e vendia sal de pedra, assim, na medida, sabe? Naquela medida, assim, de pau, o feijão também, a farinha, naquela medida de pau. A feira lá embaixo, mas pouca gente, né? Aí, e o açúcar, né? Aí depois a feira foi crescendo, a cidade foi crescendo e tal, e foi crescendo. Aí foi melhorando, foi que estruturou uma cidade grande, dessa bonita, né? E lá embaixo, onde é o Parque César Cunha, ali era uma intendência. Ali a gente amarrava os cavalos ali. Dia de segunda-feira, o que era de cavalo ali, jumenta, pitai, berrando, cavalo pro desgavinha do sítio. Não, eu queria que você visse. Aí eu vindo, meu pai gostando de dar cavalo, né? Aí eu vinha, amarrava o cavalo lá. Aí quando ele vinha, só andava tendo branco. Aí eu montava cavalo, vinha deixar o cavalo lá, ia para casa do Luiz Pereira. Quando ia para casa do Chico Pereira, que era compadre dele, que ele vinha de Tanque d'Água também, né? Aí o pivete pequeno, aí foi crescendo na feira, foi crescendo, vinha. Hoje está uma cidade bonita, né? Maravilhosa. As escolas naquele tempo tinha difícil. É poucas escolas naquela época, né? Hoje não, está uma cidade bonita, tem faculdade, tem colégio, tem tudo, um pessoal diferente. Naquela época você estudar fora é difícil. Quem tinha dinheiro ia estudar em Aracaju. Tal filho lá em Aracaju, ou internar na Satuba, quem não tinha, ficava estudar por aqui. Aí depois foi que ficou o ginásio, né? O professor Moacir, aí o pessoal fizeram o ginásio, daquela história, tudo
era o Instituto São Luís, que era aquela escola famosa, né? Aí depois foi crescendo, então é uma cidade bonita dessa agora, né? Esse mercado público, quando veio para ali, aí era só um terreno, sabe? Esse terreno aí era do Carlos Lira, daquele lá, a agência, sabe? Eu sei que o Zé Lopes ajeitou lá, ali, aí fizeram aquele terreno ali. Foi na época do Ronaldo Lessa, que fez aquele supermercado ali, hoje, na época do Ronaldo Lessa. É, tinha umas madeiras ali, eles compraram por ali, tinha aquele terreno. E eu sei que o Zé Lopes ajeitou com o Carlos Lira, que é da lá, a agência, doou aquilo ali e fez aquele mercado. Aquele açude é o seguinte, ali não era açude. Ali, aquilo ali era só caatinga, né? Aquilo ali é só mato. O dono daquela propriedade ali era o finado João Aleriano. João Aleriano, pai do Pedão, sabe? Pai do Pedão. Ali era uma propriedade, ali era uma vacaria. Aí então, o meu sogro foi comprar aquilo ali, sabe? Mas não se agradou, que era muita pedra. Aí eu sei que depois, aí o João Aleriano vendeu para a Denoc. Sabe? Aí a Denoc comprou, aí fez aquele açude ali, sabe? Fizeram aquele açude, mas já tinha. Aí fez aquele açude ali. Aí depois fizeram o matador mais para cá, ali era o matador, matava o gado ali no chão, amarrava no pau, e metia o machado e matava o gado no chão ali, sabe? Forrava as estopas, matava o gado no chão. Aí fizeram aquele açude ali da Denoc, pronto. Aí ficou lá aquele açude. Aquele açude tem muito tempo, muito antigo. É. O primeiro carro que eu comprei, portanto, foi uma moto. Comprei o Joãozinho Luiz, sabe? Joãozinho Luiz Gomes, sabe? Comprei uma moto, hein? Era uma Monark. Era uma Monark, foi em 54, foi uma motozinha, Monark. Nem tinha, ninguém tinha aqui, só quem tinha o Joãozinho, ele trouxe do Recife. Aí me vendeu a motinha vermelha, daqui tem vindo os caixão, né? Achotada, aí foi lá. Fazendeiro quer comprar uma. Quando eu vi aquilo, me admirei, né? Aí vou comprar, aí comprei a moto, aí botei lá, né? Aí aprendi, ensinou como é que andava na moto. Aí peguei meu pai, aí vim pra rua com ele, sabe? Aí na frente, para cada fazenda, tinha uma ladeirinha, né? Aí aquela areia escorregando e tal. Quando eu olhei, aí meu pai ficou para trás, né? Aí eu vim embora. Quando cheguei aqui na Pimenteira, que eu olhei ali no Mococha, pai, quando ele não estava, encoxei. Aí meu pai caiu. Aí meu pai caiu da moto. Quando ele alto, ficou assim, passou, que a moto era baixinha. Aí eu voltei e disse, rapaz, que negócio. Aí cheguei lá, meu pai estava, que só andava de branco. Aí disse, mas meu filho, tá certo. Ele não disse nada, né? Chegou, deixei ele, quando foi de tarde, voltamos, né? Na moto, quando ele chegou, só aí, venda isso, esse não é carro de ninguém não, viu? Esse não é moto, tá falando, venda com... O animal do homem é um cavalo bom. Se é, meu pai, se é. Então vou. Aí vendi, né? Vou vender. Aí compro um jipe. Aí fui comprar um jipe, sabe? Aí ninguém. Só que o primeiro carro que chegou no poção foi eu comprei, né? Aí comprei um jipe em 54. Aí cheguei lá, o cabatou-se lá, um jipezinho cinza, bonitinho. Aí cheguei lá, vim com sabão de coco, capote, deixei lá. Quando foi na segunda-feira, bora pra rua. Aí eu comprei o jipe, o cabra levou o jipe para me vender, sabe? Hoje me lembro, o carro de Anadia. Aí eu disse, para aprender, ele disse, bora botar, você botou na estrada, ali para cá do TT, né? Que era a estrada de fazenda. E lá explica você e você aprende, certo? Aí ele veio, quando chegou o carro, olha, você bota a primeira para lá, a segunda e tal, faça a vora para cá, ele fez. Fui para a fazenda. Aí eu olhei assim, disse, rapaz, eu boto o cavalo no mato, na catinga e pego, e vendo a estrada não aprende, eu não estou, né? Por que é que eu não aprendo? E peguei o rio, saí, na frente levei um bocado, uma seca de labirinto, disse, é a pruma aqui. E, você já veio, vim, pai, peraí. Aí cheguei, troquei de roupa, chamei o vaqueiro, vai, corta a ração pro gado aí que eu vou à rua nesse tanto aqui. Chamou um capacitão, dirigi aqui, montei e vim. Quando cheguei aqui, não tem um posto do bananeiro ali, ali morava o Pedro Aristido. Aí o filho dele, por nome de Paulo, sabe? Meu amigo, Paulo. Paulo, me ensinou a dirigir aqui para o Aristide, né? Aí o Paulo foi embora para o campo da aviação. Chegou no campo da aviação, pegou o jipe, chamou para lá, chamou para cá, deitou, virou e lá e vai. Pronto, já está aprendido. Obrigado. Aí fui para o poção, pronto. Quando foi na segunda-feira, ó, o teu bicho para andar vim com 60 quilômetros na estrada agora. O bicho roda, é. Aí meu pai, bora. Já montou meu pai, minha mãe, eu, no jipe, uma irmã minha. Aí vim lá para cá, a estrada pura, a estrada era ruim, né? Quando o pai desceu ali para cada rua aqui, aí desceu tudo melado de poeira e bateu assim, disse, olhou, disse, meu filho. Aí ficou calado, não disse nada não, sabe? Aí subiu lá
para cá do Chico Pereira, do Luiz Pereira, né? Ele, quando vinha para lá bater papo, porque ele tem que dar, né? Aí, quando foi de tarde, voltei, mas quando chegou, disse, olha, joga isso no mato. Isso não é cavalo de homem, não, rapaz. Isso é cavalo de porco. O cavalo do homem é um cavalo bom. Isso é animal de porco, olha, tudo melado. Joga isso no mato, pega isso para lá. Estou dizendo a você, aí, meu pai, está certo. Aí, quando foi com um sábado, peguei o jipe e vim para a rua, sabe? Quando cheguei ali na praça, aí tava um cara lá da Foi Miúda, filho do Zé Paula Foi Miúda, com uma rural novinha, rapaz. Aí eu olhei assim, aí tinha o finado Antônio Lotero, o finado Estilo olhando assim, só, o fazendeiro aí é rico, ele compra. Aí eu olhei assim, o que isso é uma rural, é? Aí eu olhei assim, sabe, ela não é a poeira não, só aqui é limpinha. Foi. Aí eu disse, vou comprar lá agora. Quanto é a rural? Ele disse, 4,5. Foi 4,5. Toma, é minha. Aí peguei a rural, levei ela para o Poção, tem vendido o jipe, cheguei no Poção. Ué, pai, para aqui. Certo, botei quando foi, na segunda-feira, viemos para a rua, a bicha macia, né, mora espiral. Aí o meu pai disse, cavalo do homem, esse aqui, meu filho, tá certo, aqui vou deixar, esse aqui tá certo. Aí fiquei com ela e depois comecei a comprar carro, vender e trocar, e foi quando eu me casei também, pronto. Aí começou a vida desse jeito, foi o primeiro carro, chegou. Posto de gasolina aqui, o primeiro posto de gasolina só tinha aqui, ali onde é, não tem um escândalo ali, só tinha ali, que era o Jaquim da Urga. Tinha uma bomba ali, sabe? É, o posto ali, você botava a gasolina assim, com a mão. Rodava assim no veio. O Joaquim da Rua da Finada Orila, ali onde é a lavanderia. Não tem a lavanderia ali de encostado para isso, de Misso? Pronto. Ele morava ali, a dona Orila morava ali. Aí o velho chamava Joaquim da Urga. Aí tinha um posto assim, uma bombazinha, você queria botar a gasolina. Aí chegava lá, botava uma bombazinha, botava no veio assim, botava a gasolina. Era o primeiro postinho aqui. Não botaram o escândalo, porque o escândalo ali era uma casinha de comércio ali, sabe? Aí foi quando ele venderam o posto, aí foram comprando, aí o Carnaubo comprou, depois quiseram me vender, eu não quis, foi o Carnaubo comprou, estavam vendendo outro rapaz, seu Osvaldo, aí comprou, aí depois o Ercílio comprou, quando o Ercílio comprou, botou um bar, sabe, um negócio de festa lá, aí botou o Cibo, tá, nome de escândalo, aí ficou o nome de escândalo ali, agora, aquilo ali. Assim, o encontro era na casa do Zé Cruel, o final do Zé Cruel ali, o encontro aí da festa, tudinho ali. Tá? O João Pio, ali era no setor, ali onde chegava o fervedor, no setor, no João Pio, vamos para lá comer a buchada, né? Ele fazia a buchada, aí onde fazia a buchada, o mocotó, e ele ia para lá, ia para cá, tomava ele lá também, e a gente fazendo a comida, ali eu encontro todo mundo ali, Finado Beneval, Ed Lucino, a turma todinha ia beber para lá e comer buchada, né? Era um movimento da porra, que ele fazia a comida boa, pirão, carinho de capoeira. Todo mundo ia para casa do João Pio, a comida era boa, zelada, aí lá estava misturado e tal, tal, e pronto. Aí ia para lá de novo. Olha, a mudança é o seguinte, a Arapiraca, ela desenvolveu muito, ela cresceu muito, uma cidade muito bonita, desenvolveu muito, né? Muito estruturada, veio muitos empresários de fora, investiu aqui em Arapiraca, ela cresceu muito, muito tempo para cá, né? Com investimento. Os políticos trazendo coisa para aqui, os governadores, faculdade, colégio, fizeram muitos colégios bonitos, e a rua calçada, abriram muito loteamento, fizeram muito condomínio, a Arapiraca cresceu muito, evoluiu muito, a cidade muito bonita, maravilhosa. É. A minha rotina agora é o seguinte, eu me aposentei, feliz na vida, estruturei meus filhos, agora é só descansar, minha aguinha fria, minhas feijinhas geladas, fazer minhas caminhadinhas na beira da praia, feliz com a minha mulher, minha esposa e meus filhos. Pronto, tranquilo na minha vida. Eu tenho casa em Maceió, meus filhos têm casa, apartamento, tem tudo lá em Maceió, graças a Deus. Não, é o seguinte, eu tenho saudade, não tenho, sabe? Eu não tenho saudade, sabe por quê? Porque foi os prejuízos que eu levei. Aí eu não me dei bem, eu notei que eu não me dei bem assim, com propriedade, essa moda seca que passou, não só foi muito prejuízo. E perdi muito gado, aquela coisa, a gente perde os gostos, né? Aí fiquei com aquilo esquecido, nem me lembro mais, né? Porque eu vi muita coisa assim, muito gado morto, aí aquele sequidão, vi naquela época morrer muita criança de fome, chegava lá em casa, eu vi que meu pai era prevenido, mas minha mãe, uma coisa muito dolorosa, sabe? Aí eu fiquei olhando assim e vi o cara chegar assim, olha, a terra está doente, está contaminada e tal, não tem mais condições. Aí eu perdi os gostos de propriedade, sabe? Hoje tem gente que me oferece uma propriedade para olhar assim, rapaz, eu nem olhar não vou. Quando eu chego assim que eu olho, entendeu? Aí eu não acho que tem mais futuro para aquilo, não. Aí perdi os gostos daquilo, né? Pronto, o Zé Alexandre mesmo tem uma que comprou, foi minha agora há poucos dias, sabe?
ali na Ribeira que ele comprou. Aí deu uma seca meio doente para lá. Aí eu disse, ele disse, olha, Sula, ele disse também, olha, se eu só fosse viver disso, não tinha futuro. Disse, olha, agora, na zona da mata, tudo bem, né? Quem tem para estar estruturado para o lado do sul, mas para essa região nossa aqui não tem condições, entendeu? Que os invernos vêm todos contrariados, não tem mais inverno bom como era, né? Aí o gado tem que se alimentar de pasto verde. Se você for botar ração, confinamento, ração silva para dar gado, não compensa, porque o milho está caro. Aí então não compensa botar mais vacaria, porque o dinheiro do leite não dá para a despesa. Então é você vendendo um bezerro para comprar ração, pô, termina em nada, não tem futuro. Entendeu? Aí perdi os gostos, entendeu? Aí eu fiquei, me aposentei. Pronto, o meu filho também não gostou valor de propriedade, tem os seus empregos, seu trabalho bom, tudo feliz na sua vida, pronto, eu fui satisfeito. É porque Arapiraca é o seguinte, Arapiraca ela é uma cidade boa, sabe? Uma cidade pacata, de gente, pessoal, de gente trabalhador, e Arapiraca progrediu muito, sabe? No setor da agricultura do fumo, um setor que era progrediu muito, aí fizeram muito investimento, e eu acho assim, Arapiraca é uma cidade muito boa para a pessoa morar, porque o que você quiser dentro de Arapiraca você tem. A região todinha hoje, ela é abastecida pela Arapiraca. As cidades interior, tudo vem para Arapiraca. Ela cresceu muito, evoluiu. E o comércio é fortíssimo, abasteceu tudo aqui. O pessoal aqui abasteceu em Arapiraca. Aí é uma região para você viver, modesto, você criar os filhos, formar os filhos, tudinho. Eu gostei de Arapiraca. A minha história que eu tenho que contar é o seguinte, eu andei muito, né? Eu não andei assim, eu vivi mais na fazenda, no sítio, né? Mas sempre gostava das minhas fadas, vaquejada. Ia para dança, gostava de festa, era muito convidado para ser padrinho de menino, compadre, padrinho de casamento, farrar, beber. Naquele tempo tomava, era vinho, né? Aí, quando era vinho, botava o cara na intendência, tinha na intendência, aí tinha uma fábrica de vinho, de João Lula, né? Aí a gente tomava aquele vinho, chamava rabo de galo, né? Mas eu nunca fui beber bebida quente, não. Só bebia só um vinhozinho, aquela toma bebia, só gostei assim de festa. Chama para ir para padrinho de casamento. Padrinho de filho, tem muito desafiado, meu pai também tem muito desafiado, sempre gostei dessas coisas assim. Todo mundo gostava de mim, aquela menina lá gostava de mim, quando estava brincando, não, fica à vontade, fica tranquilo. Quando a menina estava lá, dizia, seu Sula, eu quero beber, tá, eu digo, olha, eu vou sair, disse, pode ir para casa, não tem nada não, pode ir para casa, pode beber. Eu digo, olha, você fala o seguinte, vocês peguem a coca e botem a cachaça dentro e bebam aí que ninguém sabe que é nada, pode ficar à vontade aí, pinca. Aí eles... Pode ir para casa, Sula. Aí o professor já me chamou assim e disse, mas, seu Sula, foi com o senhor. Tem 700 alunos aqui e esse menino tudo lhe obedece. Por quê? Eu digo, não, professor, não é obedecer. É o senhor saber conversar com eles, entendeu? O senhor responde mal um aluno desse, ele não vai gostar, né? Entendeu? Aí eu via o menino fazer coisas erradas. Olha, fala lá, não faz que nem me vê. Seu Sula, não, fica à vontade. Olha, pode ir, ninguém mexe aqui nada. Lá ninguém viria a cadeira. Não, professor, ninguém mexia a cadeira. Lá ninguém virava nada, mas... Aí chegou um pessoal de São Paulo, que houve um problema lá, do Maceió, para dar entrevista lá. Aí o cara disse, me chamou assim, me chamou, moço, queria falar com o senhor. O senhor pertence a essa casa aqui? Pertence, sou funcionário daqui. O que é que há? Ele disse, o senhor comanda aqui? Eu estou aqui, comanda esse menino aí, né? Ele disse, aí o cara disse, olha, mas o senhor quer alguma coisa? Aí o cara, depois eu falar com você. Aí disse, olha, quem botou ele aqui foi o civilião. Ele disse, só o que é o quê? Esse menino aqui, é o que chama só, esses meninos aqui que estão aí, tem 700 meninos. Se esse homem der um grito aqui, arrebenta isso aqui tudinho, vira tudo cabeça para baixo e domina ele. Esse homem aí, por quê? Não sei o que é que ele tem. Aí o cara me chamou, mas minha coisa, bolso. O senhor o quê? Não, eu peço esse menino para ele não atravessar para cá. Se no primeiro andar, ele não obedece. O que o senhor fez? Não, sei conversar com o menino. Sou um habilidoso, converso com eles. Quando eles estão errados, faço assim, assim. Não vou com ignorância, né? Aí ele disse, rapaz, já pensou. Aí ele disse, o que você quer falar com alguém? Disse, quero. Ô, me favor, e chegou logo uns 20. O que é que o senhor quer aqui? Quer aqui alguma coisa? Não, calma. Aí disse, o que é? Sou Sula aqui? Não, tá, uma pessoa, eu gosto dele e tal. Que eu sabia conversar, né? Tinha um menino lá, que ele quebrava a cadeira, bagunçava, virava tudo. Eu ficava só olhando assim, não faço assim, não, professor. Já não faço assim, não, professor, é meu. Aí um amigo meu chamou para ir ao almoço da casa de um colega dele, sabe? Aí eu fui, né? Quando eu cheguei lá, na casa do pai de um menino. Sabe quem é de quem o menino é filho? Do filho do coronel Vasconcelos. Foi. Quando eu cheguei lá assim, professor, você por aqui? Estou aqui, professor, meu pai está aqui. Já está certo para eu levar uma pizza hoje. O menino disse. Por quê?
vão trazendo fuscal lá para mim aqui. Não, você não apanha, não. Aí sai a mãe do menino, boa tarde, boa tarde, tudo bom, moço, tudo bom. Esse menino é seu filho, você é meu aluno, ele trabalha lá. E aí o pai do menino lá olhando, sabe? E ele disse, olha moço, eu só trabalho lá, menino, com esse menino. Esse menino aqui, tá uma coisa séria, viu? Todos mandam a pena desse menino. Só reclamação desse menino. Disse, não, esse menino não, moço, aqui está errado. Esse aqui não, vem aqui. Aí peguei a braceira aqui e disse, não, esse aqui é o meu aluno que eu tenho lá no colégio. Puxa! A mulher se levantou assim, você é o meu aluno que eu tenho lá no colégio. Esse menino é um menino, um excelente menino. Agora, o problema dele é o seguinte, ele não gosta de recreio. Quando termina o recreio, ele fica lá fazendo, estudando, as notas dele é boa. E o menino fica enfezando ele, tá? Mas é o menino dezembro. Ela disse, a nota dele é boa mesmo. Disse, então pronto, não tem nada contra ele. A mulher foi para lá e voltou, disse, bota um litro na mesa aqui. Aí botou e começou a beber e tal. Chegou no meu ouvido, professor, eu ia levar uma pizza tão grande no mundo hoje que eu vou dizer uma coisa, eu só vendo. Pronto, quando foi no outro, ele chegou, terminou as aulas, o recreio. Ele, professor, eu quero falar com o senhor. Pois não, sentou-se. Vai, professor. A partir de hoje, eu nunca mais no mundo dou trabalho nesse colégio. Porque aquilo que o senhor deixa minha mãe e meu pai, eu botei na cabeça, foi um conselho. Nem o conselho do meu pai eu não tomei, porque o senhor é um homem de bem. Porque se o senhor fosse a pessoa, ah, esse menino vive dando trabalho, tal, tal, e era feio. Disse, não, meu filho, não é assim que se faz. Eu estava almoçando na casa, se eu fizesse aquilo, eles iam enjoar o almoço para mim, né? Não faço mais. O menino terminou o ano, fez as provas boas, foi embora. Depois eu encontrei com ele, professor, já tem quando me encontro, professor, aquela alegria tudo. Que eu sabia trabalhar, né, professor? Sabia trabalhar. Olha, eu acho muito bonito, sabe? Eu acho muito bonito ser aquelas lembranças antigamente. Você sabe aquela história antigamente, quem foi o passado da pessoa, quem teve um passado bom, quem teve um passado, né? Eu acho muito bonito isso, a história, né? Quem foi a pessoa, quem foi que nasceu e tal. Eu, pelo menos, que eu nasci, posso dizer que eu nasci em berço de ouro e me criei, entendeu? Todo o meu pai com estrutura, meus filhos também. Aí acho bonito isso, essa história bonita que a gente tem que contar, né? Pulando e tal, né? Aí quando eu passo ali, aí tem a dona Sonia, que ela morava no Mocó. Quando eu passava montada a cavalo, aí a dona Sonia, olha, vinha um filho fazendeiro, aí vinha a dona Sonia, vinha a Esté, que é a mulher do Aurelino, sabe? Sabe? E vinha uma irmã dela, que eu namorei com a irmã dela, aí passava no Mocó, eles passavam ali tudo e passava no Mocó. Ele vinha olhar para mim, olha, lá vinha um filho fazendeiro montado a cavalo, dava com a mão. Mas naquele tempo os namoros, né? Aí tem muita história a cantar, com esse pessoal tudinho. Aí você fica satisfeito com aquilo, né? Quando passou, olha, conheci o seu surco, quando ele passava lá a cavalo, aquele cavalão bonito, todo bonitão, tá, tá, né? Ah, para mim, eu fiquei feliz na vida, né? Estou otimista, né? Bem satisfeito, otimista de receber essa reportagem. Você vem receber aqui. E não tenho como agradecer o deputado Nezinho, que para mim ele está de parabéns, né? E a minha filha está sabendo também, a minha mulher, tudo em frente, está sabendo, passaram. Aí eu estou satisfeito. Eu saí assim, olha, meu pai, que coisa, alegria para mim, né? Sou fazer reportagem do deputado Nezinho, sou contar a sua história, como foi, como viveu, tal, como namorou, como casou, aquela coisa, né? Bonito, né? Com meus amigos, de infância ainda, é bonito, né? Quero deixar uma mensagem, o seguinte, sabe? Primeiramente, agradecer a Deus pela minha saúde e muitos anos de vida, né? E para minha mulher, com meus filhos. E vocês que precisam fazer essa reportagem. Eu fiquei emocionado. E agradecer ao deputado Nezinho. Meus filhos, abraçar-me de coração, ficar tudo satisfeito, para mim é uma alegria e uma honra, né? Aí não tem como agradecer o deputado e a vocês fazer essa apresentação comigo, né? Pela idade que eu estou aqui tranquilo, sadio, fiz, todo elegante, né? E para mim eu fico satisfeito, ainda agora que eu vou viver mais ainda, né? Porque é otimista, né? Estou de parabéns e agradecer a vocês, o deputado Nezinho, que eu sempre vou acompanhar ele, vou acompanhar. E para mim isso é uma grande honra e fiquei otimista. Para minha mulher, meus filhos, que estão lá em São Paulo, estão aqui vendo. E foi uma alegria, né? Fico satisfeito para vocês e ter história a contar. Que nesse seu pai foi um grande amigo, farrei muito mais ele. Isso aqui, o final de um pior, né? Da infância, da bebidinha, da caixa, da festa, né? Para mim é uma alegria, né? É. E a vocês, desejo tudo de bom, um abraço. Tudo feliz no trabalho de você, para o deputado Nezinho, que depois ele vai vir aqui, que eu sei para a gente comer aqui um peru. Se trata de política, a gente apoia ele, né?
e dar os parabéns a ele, com toda a família. E a eu, pela reparação que vocês fizerem, acredito tudo quanto é bom, feliz para vocês. Feliz na vida, viu?